Sorties, senhores, a fé, meu Deus do céu, vai dar sorte assim do céu. Quase que eu tinha perdido já. Aqui tá. Só pra ver a bateria ali. Pera aí, tá bom. Não é bem ali não, mas era mais pra lá, né? Beleza, a bola minha não era aqui, ela era aqui. Eu joguei errado pra caralho. Meu Deus. Agora a gente vai colocar essa daqui. Vamos pôr essa daqui. Vamos colocar logo essa daqui. Deixa eu ver. Vamos pôr essa daqui aqui. Assim. Categoria para. Muito bem.
Você. Ah, beleza. Bom, deixa eu ver aqui como é que nós vamos fazer aqui. Esse aqui pra cá, esse aqui pra cá. Bom, aí esse aqui não era muito, era menos, mas já foi agora. Eu vou achar daqui, né? Pra cá. Agora. Bom, ixi, a oito onde que tá, rapaz? Complicou, hein? Olha o 8 onde que tá, rapaz. Será que vai aqui? O 8 aqui tá complicado, hein? Essa aqui a gente vai dar uma seguidinha de leve. Mais ou menos aqui assim. Tá bom? Agora a gente vai aqui. Não sei se é bom. Então, pra cá, vamos tentar. Que cagada. Só uma curtida, sequer nenhuma. Acho que eu perdi aqui. O cara deu sorte. Faz um pouquinho. Dá uma descida, como é que ele vai pegar essa aqui, hein?
problema resolvido. Como diz o pessoal, né? Agora aqui. Esse do não é, né? Eu quase que fui para dentro. Falta um pouco, hein? Não.
dele está aqui para poder jogar para dentro.
Nenhuma. Nem para remédio. Se ferrando. Olha a lambança que ele já fez aqui, ó. Olha a lambança que ele já fez aqui. Para. Não parou, não. Tá certo. Caraca, eu fui na bola errada, como? Fui na bola errada. Fui na bola errada. Que palhaçada, eu fui na bola errada. Ih, rapaz. Pô. Pô. Bem que no Brasil. Bem que no Brasil, meu amigo.